Temos dúvidas quando oramos e pedimos para Deus uma resposta. Essa é a coisa mais normal da nossa vida. E você tem dilemas diários para responder. O que fazer, para onde ir, que curso escolher, que namorado ter, que namorada ter. O tempo todo a gente ora. Só que eu percebo que Deus usa muitos meios para falar com a gente. Então essa sensibilidade para poder ouvir a voz de Deus, ela depende de você. E ela quer ver um pastor, um ministro. A gente pensa, nossa, mas é uma influência, né? Porque você vai ao lugar, imagina alguém no lado estiver fazendo alguma coisa. E a gente erra muito. Só que essa consciência de responsabilidade é do cristão e não daquele que está na sociedade, algum ponto, pelo, né, a TV ou no ministério. Vocês têm muita responsabilidade perante Deus e perante as pessoas que precisam ver Deus em vocês. Às vezes a gente não pede as coisas para Deus e Ele dá assim de presente para a gente e Ele vai ensinando a gente a lidar com isso. Na minha vida foi assim, eu não imaginava, eu não queria ser apresentadora de TV, nunca sonhei com isso. Fiz jornalismo voltado para a imprensa escrita, trabalhei com isso e é o que eu gosto de fazer. Eu acho que muita gente gosta de pensar no que vai mostrar e não o que as pessoas precisam ver, né? E para mim isso tem ficado cada vez mais forte, porque são pessoas que a gente está influenciando. Eu fico lutando comigo, tipo, o que a gente fala, o que a gente veste, o jeito que arruma o cabelo, tudo mexe com as pessoas. E eu pergunto pra Deus, será que eu tô honrando o teu nome, Senhor? É isso que o Senhor quer que eu faça pras pessoas? Só que é difícil, é uma luta constante, você tem que pedir todos os dias pra Deus, saber que é por Ele e pra Ele. Bem, meu nome é Cleideilton, eu faço ciências contábeis e antes de eu vir pra cá, pro NASP, eu era militar, fazia parte da brigada de Infantaria Paraquedista, tropa de elite do Exército Brasileiro. E assim a gente viveu ali por cerca de 8 anos e ajudou bastante um pouco da parte militar no Brasil, assim. E também a gente conseguiu fazer um período de treinamentos básicos ali para a formação do curso do BOP, na tropa de elite da Polícia Militar do Rio de Janeiro. E assim a gente foi vivendo e durante esses 8 anos a gente passou períodos ali de boas vivências militares, risco e iminência de morte, vida, assim, sempre, o tempo todo. E a gente queria, através disso, e foi isso que vocês assistiram no programa Palavra Aberta, e foi isso que nós passamos aí nesses 2 dias e sábados, foi bem proveitoso para mim e dizer algo da minha vida para vocês, assim. Cara, eu achei que o Palavra Aberta hoje foi Deus que preparou. O tema, o ambiente, o pessoal que veio. Eu achei que foi, assim, fantástico a maneira como Deus agiu através dos testemunhos, das perguntas que foram feitas, dos louvores, que eu nunca fazia, acho que os 10 anos que eu não vi o pessoal do NASP louvar assim. Eu gostei bastante. A Palavra Aberta é uma iniciativa excelente, está trazendo os jovens juntos para ouvir de Deus, para cantar louvores a Ele, para se empolgar com o exemplo de outras pessoas e saber que Deus também tem um plano para eles. Eu gostei demais. Um papo aberto, gente boa, gente linda. Parabéns pela iniciativa.